nossa obrigação dar uma saudação a quem nos está escutando. O carnaval já chegou, de novo a gente voltou, a vida assim vai passando. Passa depressa, faz uma promessa de coisas banais, para poder viver em paz, pois quando olhas para trás, podem ser tarde demais. Sem as mãos se unissem como irmãos e que ninguém se odiasse. Se soubessem dar perdão dentro da comunhão, talvez tudo melhorasse. Ora, Tobias, na nossa Ilha Terceira, este nosso negócio está de maneira, deixa muito a desejar. Ainda ontem estive aqui a tarde inteira, para ir buscar uma velha à casa da Ribeira, caiu junto ao portão da escola, e cheguei lá tanto aborrecido que disse que a tia Rosa se tivesse morrido que nasci de 2000. Infelizmente é assim. Ora, telefone a tocar. Quem não me diz a mim, quem é tal velha a chamar? Praça de táxis, diga-se, faz favor. É descarros de praça, daqui é a Rosa Costaneira. Será que se eu podia vir buscar aqui à casa da Ribeira a ver se ainda apanhava o seu doutor? Espera sentado. Ó, oh, Beto, tem uma chamada para ti. Então, o que é que fala? Pois não, meu senhor, minha senhora. Vou já para aí. É só pegar no táxi que está ali. Descanso que não faço demora. Estava tu, vamos lá, velho, agora. Oi! Quem é o chapéu desse carro aqui? Ai, Jesus, Nossa Senhora, que tal amor de trabalho, vem aí! Ai, brava, cadê? Oba! Quanto é que queres vir levar aqui ao pé da igreja da Futeira? Mas porquê que não é que fui buscar a velha à casa da Ribeira? Oi! Onde é que fica a porta para entrar? Ai, Nossa Senhora, o que vim faz à gente? A porta é aqui, mãe. Olha cá. É aqui, ó. Mãe, quer entrar mesmo para a janela de toi? É aqui. Pois.
sentar é mesmo aqui no banco da frente. Então entra para dentro. Ao seu carreiro, à Serreta visitar um amigo, à Angra, à Rua São João, às Pontinhas e a São Sebastião. Será que o senhor pode ir comigo? Pois não! Faça o favor de entrar, dei cá a mala que põe na bagageira. Cuidado com a sua mão. Entra aí. Mete os pés em cima de mim. Bota o cinto. Os pés, pés! Como é os pés, pés? Aqui não há o meu Alberto ali. É o Alberto, agora se é tua amiga. É o meu Alberto, é o meu Alberto. Ai, ai, ai. Eu não esperava o seu trabalho aqui na terceira. Opa, gosto muito de cá estar. Só para ver uma tourada. E então? É que os teus dois pais. Aquilo é uma coisa espantada. É, ai, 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 ai. Vocês querem ver com o suficiente assim mesmo? Espera, não obedecer. Nós temos amigos que o senhor está a ver. Ele faz o serviço comigo agora. Ora, te boias. Vais culpar, mas não foi culpa minha. Isto é que se pode chamar uma sorte desgraçadinha. Ai, Jesus Nosso Senhor! Mas que tons nestas costas! Ué! Opa! Olha, olha, Arsu! Ai, Arsu, será que podes me levar um instantinho ali à casa da Ribeira? Valou a pena ir para o quarto dessa maneira. Essa velha agora para entrar leva mais de meia hora. Oh, é que é parar ali na agência de Parreira e me vai levantar a minha caminha que era cheia de pedrada. Mas porquê é que a Rosa não vai no barro da carreira? Ou ao menos ias mais bem sentada? E também quer parar ali na vida do nosso comente a comprar um frasco de pirifinho. Então a tia Rosa aqui entra a ver se a gente chega a sair daqui. Calma que eu estou a pagar. Parece que estás com promessa. Mas porquê é que a tia Rosa dá a tirar os sapatos? Vais pagar alguma promessa? É porque não posso entrar com os sapatos. Ah, tia, os seus pés são chatos e não vão desgraça. Isto deve ser coisas de mau agouro. Vocês querem ver que ali nas 10 pinturas para entrar no quarto de trás? Ó tia Rosa! Ó, oh, agora cá para mim! A tia Rosa não consegue entrar no quarto assim! A tia Rosa primeiro tem que se sentar! Meu amigo, que não é uma coisa! Então a tia Rosa passa a cabeça se não nos chegas a entrar! Epa! Tu para de matar será que já lá te posso fui! Hoje a tia Rosa leva 3 horas para entrar e 6 para sair! Ó, oh, tia Rosa, é o cu para baixo primeiro! Epa! Oh, nosso senhor, tu com a mordeste em dó de mim. É com velhas dessa maneira que há alguém poupado aí. Ela rompe com o acento todo, lembre-se.
esta boa paciência, tu agora ou se deita ao de lado para dentro do quarto que tu fores. Nunca sabe o que se apanha. Tens razão no que estás a falar. Há dias que é só deitar a cana ao mar. Aparecem voltas à ilha, uma a uma. E há muitos dias em que se está aqui o dia todo, gasta-se a isca e o engodo e não se apanha merda nenhuma. Olha, eu vou, mas é almoçar. Fica para aí à tua vontade. Olha, eu vou aproveitar e vou para o carro saltar a ver se todo mundo coa. Ah! O senhor será que dia me voar? O senhor será que dia me voar no estado da maternidade? A maternidade? Sim. Mas o senhor está para beber? Não. Foi a minha mulher que eu fui ao Jamal. A tua mulher? É a minha. Oh, mas estão a desabastecer, não é? Não, foi a Angra. A tua mãe. O seu se é pai, sabe isso o que é? Querem ver que esse tatão ainda me rompou assim por causa de espulho bem? O senhor não tem os parabéns nem nada. Está bem, não ouve, porque é? Tá com uma cara encerrada para se viudear. Parabéns é por destino. Parabéns ao pai tão bem. Parabéns para o menino. E para tu. Não, e ela também, como já morreu, estava morrendo.
pagar. Mandei aqui uns 20 euros. Não passa cá esse dinheiro para uma galinha. Ora, fica com o resto para ti, para a madrugada. Para a minha mãe. Oi, nem me sei como lhe agradecer. Seja prova dela então. É, ó, eu importa-me cá saber que a tua mãe morreu ou não. Oh, nosso senhor, tu vais ter que me perdoar por eu estar a ser assim tanto confiado. Mas esta coisa de rir chorando quase praça dá um jeito para cá. Com uns fretes grandes que dei 20 em. Pois lembra-te que tenho a prestação deste carro para pagar no dia 27, mês que vem. Sei bem do que estava a falar. Isto faz parte das nossas vidas. Olha, vamos mas é cantar, porque tristeza não pagam dívidas. Cantar? Que trabalha a noite inteira, de segunda a sexta-feira fica todo sem o ar. O taxista anda a sentir vindo à hora, tanto decide como chora, como eu e como tu. E depois do serviço ter acabado, é um diz muito obrigado e eu ouço sem nenhum. A gente só leva todos os dias. Para taxista tem jeito para cantar. Está aqui. Por acaso há de me informar onde é que está o motorista deste táxi? Ai, Jesus, Nossa Senhora! Tal marica está ali. Oh, Nosso Senhor, tu vais ter que me dizer qual foi o mal que eu te fiz. É porque se for neste andar, tanto vais rezar como não rezar, o que não presta nem tudo para mim. Olha, está ali o meu queridinho. Ah, que eu, epá, tu podes me levar. Espera que eu estou a acabar de rezar. Essa oração que estás a rezar é para não o senhor te estar na tua condição verdadeira. É, então é a ver se não o senhor me diz qual foi o mal que eu fiz para se preparar a vida inteira. Tu não sejas mau assim. Podes me levar ao Porto Estrela. Pois que remédio tenho eu, mas tira a pata de cima de mim. Estavas pedindo para o quarto. Abra a porta aqui ao Marquião, ao senhor. Obrigada! Quem falava, não é? Não diz que era. Vai devagarinho que temos de ir! E tu estás a feliz para a Marquião? Deixa lá, deixa na mão. Adoro ver-te conduzir! Mãos mais maravilhosas eu nunca vi! Será que me deixas ir para a frente para o pé de ti? Ora cá! Tu não te armas em confiar! Bem sabes que sou um homem casado! Que ideia é essa tua agora? Tu vais assentado aí atrás e se estás mal onde estás, eu abro a porta e tu, para lá de fora. Credo, não é preciso fazer este chifre. Então vê lá se te acaçapas para aí. Mas porquê é que tu não gostas de mim? É porque és não eu. Deixa-me ir para a frente para o pé de ti. Olha cá, tu nem penses que acho.
deixa-me se endireitar. Tu tira a mão da minha perna, senão ainda chega ao travão, queres ver que a gente ainda vai embarrar? Ah, aquilo. Tu sabes que és muito bonito, lindo. Adoro uma piscina igual à tua. Tu sabes uma coisa? És muito bonito. Adoro o teu apito. Deixa-me tocar na tua piscina. Não. Diga tu. Não. Diz que é para o naval. Homem! Esse marido já está para uma pessoa. Isto aqui só há uma coisa a fazer. É parar o carro e eu... Rua! Ai, nossa senhora, que matei isso na ilha. Ai! Mas então vais! Nunca esperava que me tratasses assim. Estúpido! Malcriado! Ovelha reinosa! Eu sei que sou linda, nega, atraente e amorosa. Porquê é que os homens não gostam de mim? Olha cá, aqui não andas mais. E neste caso não entra mais a seres como olha. Eu mesmo não gosto de ti. Mas se foi que eu não nasci ao pé da garagem de farfalha. Inteira, ao menos era uma maneira de eu ganhar algum dinheirinho. Ou então que aparecesse um indivíduo sequer que a mulher tivesse-me ruído, e jurava toda a família. É por isso, bora melhor, tu não tens que fazer. Ai, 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 ai. Agora que eu estou desgraçado. Isso é coisa para uma pessoa. Eu cheguei há pouco, Canadá. Vou estar umas 4 horas cá. E embarco para São Miguel, ao menino. Será que mesmo pode dar umas voltas comigo para ver algum pão de príncipe? Ok, e a mesma que estava na vez? Quantas dólares levas à água? Ah, isso depende da cara de freguês. Como é a cara de freguês? Cara de freguês é o de Moni. Só assim, pô. Tens Moni? A dólares? Ou a dinheiro japonês? A de rapês. Ok, então mete-lhe um mexinho, trabalhou. Um mexinho? Isso é um quarto prazo. Por onde é que o senhor quer começar? Pode ser aqui pela zona de Porto? É, por onde o amigo quiser atender. Esta de cena, da hora que vê, isto é só para deixar fechado. No aeroporto. Homem, aqui é a praia da Vitória, que ora em desenvolvimento se expande. Este, é por isso, essa praia da Vitória. Não vale nada para a cidade da Ribeira Grande. Aqui a base aérea americana tem dado apoio a muitas guerras no Oriente. Se a fé não me engana, estes americanos estão matando a fome aqui a muita gente. Gente? Isso é de um quarto. Homem, tens razão. Os americanos têm ajudado muito os terceirinhos. E também têm matado a fome a muita gente honrada. Principalmente aos micalentes que vieram para cá de carta de chamada. São Miguel, a ilha principal, aquilo é mesmo um encanto. Um encanto? Tens razão. Como São Miguel, não é igual. Ao menos em Malaguete e em Batarral não há quem tenha tanto. Olha, aqui é Angra, cidade que se apruma pela sua história no mundo falada. Angra? Angra é isto? Isto não vale coisa nenhuma. O pai da cidade pode dar agora. Pode ser a ponta do lugar. Homem, a câmara fica ali assim. Aqui é o Palácio dos Capitães Generais. Ali é o jardim e aqui as retretes municipais. Aqui não é que há as retretes municipais. Tanto pequenas, mal cabem uns rolos de papel para limpar o manastém. O manastém é o cu. Para a gente, aqui tem espaço até demais.
A gente também só vai ali para pegar as cartas e os pistóis que queremos mandar para São Guedes. Essa de cheiro, deixa-me desejar. Olha essa estrada, parece uma rebeira. É, ó, mas tu mesmo não estás para te calar? É, meu amigo, eu estou a pagar money. Estás pagando money? Ok, tu estás pagando money. Mas nesse caso tu não vais falar mais mal da terceira. Ora aí, vamos. Oh, maninho. Anda cá. Anda cá. Anda cá. Agora vais. Andando nos padinhos, apanha os padinhos. Andá, estás aqui, estás no meio do pu. Ei, rapo, tu tomaste suor. Tu não me vais deixar aqui. Tu livre de grande desgraçado. Se me perdeu o avião, quase a ti. É mesmo por ser raptor e de uma ilha feia desta maneira, é que tu vais a pé daqui para o aeroporto, que é para nunca mais esquecer da terceira. Pizza? Pizza? Um retrato, you know? Retrato? Yeah, retrato!
Ribeira. Foste um homem que era dessas no meu carro, quem é que se pode lembrar da beira da casa Ribeira? Ei, as vacas devem gostar muito dessa verdura, não é? Oh, yeah! E gostem também muito desta aragem. Até eu gostava de ser bom nesta altura para comer nesta pastagem. Ei, sabes uma coisa? Está a ficar tomates frio aqui. Já não tem mais rolo. Acabou? Já, yeah, tem que nos retratar. Depois a gente vai arrebolar, you know. Está a ficar o que é que tu disseste? Tomates frio aqui. Ok, então põe isto por cima de ti para não apanhares alguma corrente. Thanks. Não é nada pequenino. Ei, hey, I'm sorry se me está a ser confiada, mas... Não. Hey, you know, me adorava voltar a casar com um homem assim so atraente. Yeah? Yeah. Well... What? Quer dizer, estás assim apaixonada... Yeah, então... Eu acho que o meu coração também te adora. Really? Yeah. Mas olha que sortes como um guarda, logo o meu telefone tinha que tocar agora. Oh, shit, espera, só um bocadinho. Depressa! Estou? Sim. Não, querida, não. Eu hoje não vou almoçar. Não, mulher. Estou a trabalhar. Vou estar ocupado o dia inteiro. Sim, não te preocupes, querida. Eu apanhei o Rico Sim com uma freira. E... vou estar ocupado o dia inteiro. Tá. Tchau, beijinho. Tchau. Quer dizer, era o meu patrão a chamar para mim. E tu chamaste o patrão de corrida? Well, ele adora que ele se chame assim. Até falar suscita desconfiança. Tu não gostavas que a gente fosse aí a um sítio qualquer a jantar? Já? Ei, hey, o que fazer ali com um monte de crianças? A com um monte de crianças? Já, yeah, ali. Oh, aqui não os escuteiros de acampar. Really? Yeah. Nice. Os escuteiros? Bye. Ai, Jesus Nossa Senhora! E agora o que é que eu vou dizer? Maldita foi a hora que te deixei para escutei! Ei, mas não está a entender? Tu dizes que eras solteiro! Quer dizer, isto é difícil de entender! A mãe foi mal eterno para o nosso bebê! Mãe! Pai! Bebê! Toma que é para aprender! E vim agora! Vai a pé! Toma! Bye! Ela não estava a dizer pai, ela estava a dizer hi! Pai! Pai! Pai, por que foi que aquela senhora deu com nós chapado? Eu sei lá, o pai não a conhece parte nenhuma. Eu acho que foi muito bem dada, devia ser levado a mais um. Isto é que é mesmo uma sorte traiçoeira. Logo, tinhas que vir para aqui acampar. Se eu sei que isto se ia dar, sempre tinha ido levar a ver à casa da Ribeira. Para brincar e rir, vai poder despedir, é nosso perdão. Para não espantar muito, tirando o nosso mundo com alma tranquila. Outra vida vamos jogar, agora vamos passar à moda da despedida. Yeah.
E sombras